Tertúlia. Meu boa tarde para todos e todas. Hoje é dia 8 de abril de 2012, domingo. O verbete de número 2259 tem 4 logias, 44 máximas e 16. 44 logias, 4 páginas, 44 logias e 16 máximas. Eu chamo a atenção para o detalhido que tem 13 máximas. O tema, o título é Neomesologia. A especialidade é intrafisicologia. A definição. A neomesologia é a ciência dedicada aos estudos das relações dos seres viventes com o meio no qual vivem a cada novo renascimento intrafísico. As influências da forma holopensênica de mesologia pregressa. A pressão holopensênica da mesologia atual. As diferenças entre a mesologia pregressa e a neomesologia. As taras hereditárias culturais assentadas na educação doméstica e na mesologia. O monopólio da mesologia. Os corporativismos da mesologia retrógrada. A neoecologia. As ideias do planeta Gaia, o pertencimento sociocultural, a libertação consciencial da mesologia. Eu li apenas a metade da fatologia. A neoparamesologia vivenciada na paraprocedência cursista. Agora, na remissologia dos 15 itens, nós destacamos 5 verbetes. Antipodia consanguínea, autoinserção cultural, behaviorismo, canga tribal e movimentação migratória. Agora, a frase enfática. A neomesologia, como sendo a ciência dedicada aos estudos das relações dos seres viventes com o novo ambiente, a cada renascimento intrafísico, é prioritária para a consciência lúcida. Como enfrenta você o novo ambiente intrafísico dessa vida humana? Você vive satisfeito com as próprias relações com a neomesologia? A mega análise aí com João Paulo, nós temos 20 itens. Transição, renovação, demopensene, holopensene, ambiente, influência, contexto, neofilia. Experimentologia, grafopensenoteca, conscienciometrologia, intrafisicologia, ressomatologia, neoecologia, adaptaciologia, conviviologia, sociologia, proexologia, geopoliticologia e paragenética. Agora, no verbete aqui do dicionário, nós temos aí a autoradologia, quer dizer, o autoradologia, o autorado. Então, nós temos algumas notas a respeito do assunto nesse aqui, falando sobre a estilística redacional, estilística gráfica e os processos correlacionados com o autorrevezamento multidimensional de cada um de nós. Agora, na questão dos questionamento. Gostaria que o senhor nos dissesse mais sobre o grupo evolutivo ligado à consciência chamada Paulinho, mencionada na tertúlia dos saberes comunicativos, bem como se ele já se encontra ressomado e em que época ele viveu sua última ressoma. Gostaria de saber também mais sobre a relação dessa consciência com os processos referentes a Portugal. Não, o problema é que eu falei aqui porque muita gente sabe quem é o Paulinho. Paulinho é um nosso amigo, lusitano, português, meu amigo, que ajudou a gente a fazer a primeira instalação dos processos da conscienciologia na Europa e em Portugal. Ele vive em Portugal. É um rapaz que trabalha mais com processo de propaganda e outras coisas mais, eventos. Ele é especialista em eventos. Na terceira linha da fatologia, poderia nos detalhar melhor os corporativismos da mesologia retrógrada, bem como as ideias do planeta Gaia, que é uma hipótese biogeoquímica proposta por James Lovelock. Até um certo ponto agora. Tem uma pessoa que andou escrevendo isso mais do que o Lovelock, que é o Auden, aquele que fala da planeta Gaia. Auden, escreve A-U-D-E-N, Auden. Entende? Esse também é mais sério. Agora, a mesologia retrógrada, a gente tem que sair disso. E o planeta Gaia é o seguinte, você tem que entender tudo do planeta Gaia para você ficar livre dele. Esse é que é o caminho da serenologia. A ideia do planeta Terra, visto como um único organismo vivo, tem tido credibilidade nos meios científicos? Não. Alguma coisa tem, né? Tem relação. Aí qualquer coisa é só conversar, se aparecer por aqui, você conversar com o nosso professor aí, o Roberto Leime. Como manter e otimizar a hiperacuidade necessária para a não vitimização às coleiras sociais do ego? Poderia nos explicar o efeito do tempo no holossoma? O caso de tudo é o seguinte, as coleiras sociais do ego são inevitáveis. Agora, o problema é que a gente não deve deixar que elas se manifestem a um nível que pode cercear a execução, a consecução, a realização da sua proeza. Então, isso é muito importante ver. As coleiras sociais do ego, quem trabalha numa profissão, quem trabalha numa universidade, quem tem algum processo assim iminente dentro do processo social, ele tem coleira em cima dele. Essa pessoa, homem ou mulher, não tem saída. Então, a gente tem que saber como conviver com essas coleiras. Então, por exemplo, eu não tenho muita ligação mais com o processo. Eu sou uma pessoa pública, mas eu não tenho tanto compromisso do processo social sério. Então eu posso falar as verdades, toda que eu falo de uma maneira universalista e aberta. A maioria das pessoas não pode. Uma pessoa que trabalha na universidade, por exemplo, acha que está presa a certos rituais, a liturgia do processo, a etiqueta daquele ambiente, aquele horrível, vamos dizer, politicamente correto, e outras coisas mais. Se for então em Brasília, a pessoa está perdida, né? Ela fala pouco. Em Brasília, todos os laringochacas são castrados. Como manter e otimizar a hiperacuidade necessária para não vitimização? É justamente isso. A gente tem que ver o que é, localizar, identificar e ficar livre daquilo. Agora, quanto ao efeito do tempo no holossoma, a pessoa vai sutilizando o processo do holossoma, principalmente o psicossoma, até ficar livre dele, que é o que acontece com o serenão. Na hora que você começa a dominar as coisas todas aqui, a tendência é o psicossoma desaparecer. Por favor, em Fatologia, na página 25, na segunda linha, poderia explicar as taras hereditárias culturais assentadas na educação doméstica e na mesologia. As taras hereditárias é o processo, por exemplo, da etnia, da educação da pessoa, conforme os ancestrais dela, a família que ela tem. Uma pessoa, por exemplo, se ela nasce e a família tem uma empresa familiar, por exemplo, você já pensou o que é que não segura a pessoa lá dentro? Então, isso aí é que ela tem que ver, são as taras hereditárias. Os corporativos, quer dizer, o peso que tem daquilo do ponto de vista da hereditariedade. Os corporativos da mesologia retrógrada. Isso aí é o seguinte, a mesologia retrógrada é uma opção de coisa que você vê por aí, que você dá o contra, mas que o melhor é não participar. Então, é preciso ter cuidado, por exemplo, com processos de drogas, tabaco, álcool, coisas assim, lugar de arma, produção de munição para matar os outros, etc. Tal. Isso tudo é mesologia retrógrada. Agora, na sexta e sétima linha, a hiperacuidade necessária para a não vitimização às coleiras sociais do ego, é o que nós já falamos. A pessoa tem que estar de olho para que a sociedade não domine as manifestações pessoais dela. Peço desculpa pela pergunta de principiante, mas a religião parece que nos obriga a pensar que estão fadados à nossa mesologia e isso deve ser aceito. Por isso, ainda na Fatologia, na página 25, na quarta linha, poderia ampliar a libertação consciencial da mesologia. Sim, pouco a pouco você tem que ficar livre de todas esses processos da canga que vem em cima de você. Isso tudo é difícil, mas a pessoa consegue sair das coleiras. Muito obrigada pela paciência de sempre responder meus questionamentos, pela indicação do livro sobre Previdência. Ah, sei. Essa é a nossa amiga do Rio de Janeiro. Já tem algum tempo que eu e minha duplista trocamos pensênios. Por mais que me esforce, através das recintas eu continuo um pouquinho taciturno e orgulhoso. Ela, com seus 17 anos, prestes a completar 18, ainda possui alguns preconceitos bobos, advindo da mesologia de cultura muito católica. Nossa história é bem parecida com o roteiro do filme épico Orgulho e Preconceito. Tais fatos vêm impedindo nosso duplismo evolutivo, efetivo, e isso embola o meio de campo da nossa partida efetiva, que fica no 0 a 0. O que eu teria a dizer a respeito disso? Não, você já sabe. Você está com 28, ela vai fazer 18. Vocês estão numa fase ainda de virar gente. Você já tem o cérebro já no lugar. Ela ainda não tem. Ainda está crescendo o cérebro. Então, veja, a juventude é uma beleza, porque é uma doença que se cura com o tempo. É uma questão de tempo. Então, vocês vão superar isso. Todos os dois estão ainda na fase preparatória. A hora de chegar na fase da consecução do trabalho, você já deve estar mais amadurecido. O que eu posso recomendar, na minha condição de bisavô de vocês, é, assim, sem nenhuma paternidade ou paternologia, é que vocês estudem mais, leiam. Agora, com bastante crítica, e uso o laptop para poder clarear as coisas. Laptop. Poderia esclarecer em sinergismologia, sinergismo para genética, genética, mesologia, para perceptibilidade. É a hora que a pessoa junta aquilo que ela já traz, que são as ideias inatas da paragenética dela, junta a genética atual, que ela examina e se localiza, se insere lá dentro da família, e depois o meio ambiente que ela está, o ambiente, quer dizer, o holopensene, a mesologia. E ela vê isso tudo endereçando para os parafenômenos, ou seja, para a parapercepção. Com isso, ela, vamos dizer, potencializa as realizações dela de uma maneira absurda. É, aquilo ultrapassa as expectativas e a imaginação dela. As concepções se alargam. O sinergismo também, paragenética, homeostática, genética forte, mesologia salutar. Paragenética é aquilo que você já traz com você. Se ela estiver mais ou menos equilibrada, e isso às vezes foi feito através do curso intermissivo, você entra então, mesmo que tenha uma genética forte pela frente, você consegue ultrapassar, suplantar a genética forte. E isso então vai dar a você as condições também de se defender perante o holopensene, a mesologia, e ela se torna, então, sadia. É isso que a gente fala. Isso tudo é um sinergismo. Agora, gente, eu queria falar para vocês sobre o curso complementário que vai ter agora, do dia 13 ao dia 15 de abril. Quer dizer, sexta-feira que vem, não é isso? Até domingo. O tema é dispersidade. Então, nós temos aí os EPICONs, o Moacir, Adriana Lopes e o João Bonassi. Agora, desenvolver a autodefesa energética, aprimorar os atributos conscienciais, como atenção, concentração e memória. Experimentar a técnica do acoplamento energético, treinar a clarividência facial lustra, e por aí vai. Agora, as técnicas têm técnica do acoplamento energético, técnica da clarividência facial e técnica da assimilação e desassimilação energética. Agora, outra coisa que eu quero falar para vocês é de 22 a 29 de abril, agora, quer dizer, é logo depois disso aí, uma semana depois, na próxima semana, na outra. Nós temos aí a imersão laboratorial, de domingo a domingo, Mater Pensene e Mental Somático. São 7 dias de experimentos laboratoriais e aprofundamento da autopesquisa de um dia de debate. Um dia de debate. Créditos são ilimitados, aprofundamento na autoexperimentação. Oportunidade de ampliar o entendimento das experiências laboratoriais a partir do debate com os outros participantes. Isso é o máximo. Então, vale a pena pensar nisso. Quer dizer, você não só vai ao laboratório, mas você pode debater o que é que as pessoas sentiram naquele laboratório e tal. Os laboratórios conscienciológicos do CAER, com Adriana Lopes, convidam a todos para essa próxima imersão laboratorial. São daqui a 2 semanas. O matrapensênio é mental somática. A programação, 7 dias de experimento. O objetivo, aprofundamento da autoexperimentação com foco mental somático. Ampliação da compreensão das experiências laboratoriais. E intercâmbio com a equipe extrafísica de amparadores. 100% do valor desses cursos será revertido para a continuação das reformas do laboratório. Maiores informações na recepção do CAE com a equipe de voluntários do laboratório. Não perca essa grande oportunidade, tá certo? Nós estamos falando aqui, vale a pena. Vivos laboratórios, isso aí é sério. Pode falar. Valdo, aqui na página 26, binomiologia, na segunda linha você coloca análise do binômio indicadores proexológicos particulares e os gerais. Você pode dar exemplos de um e de outros? Aqui. A análise do binômio são os indicadores proexológicos particulares e os indicadores proexológicos gerais. Por exemplo, o particular é aquilo que diz respeito à proex da pessoa, quer dizer, a chamada autoproex. Então, a pessoa chega aqui, ela já veio para cá de vida autoproex. Ela está interessada com a conscienciologia. Então, ela se desloca e muda a residência, transfere o domicílio dela para Foz do Iguaçu. Começa a trabalhar conosco. Isso é autoproex. Aí ela se encaixa no IC e começa a funcionar dentro da CCI, essa comunidade conscienciológica. Na hora que ela começa, aquela autoproex começa a ficar pequena e ela entra numa maxproex, que é a grupal, maior, mais ampla. Esse aí é que é o caminho, mais ou menos, da situação que nós estamos falando aí. Agora, esse binômio, a análise dele é muito importante. Agora, os indicadores. Indicador a pessoa tem que pensar, porque sempre ela vai ter alguma coisa que move, aquele móvel, o motor que fez com que ela viesse até aqui. Aquele motor, aquela escolha, o que é? A pesquisa, o dado, por exemplo, da ideia, aquilo ela vai se encaixar com as ICs. Porque as ICs refletem a maioria das proex das pessoas, individualmente falando. Entende? Então, uma coisa encaixa com a outra. Você deve ter isso lá todo dia na PEC. Sim. Qualquer coisa você vai na PEC, você vai ver um monte desse cara. Mas eu queria saber, do seu ponto de vista, indicadores a gente pode entender como sinais também. Pode, certo? Por exemplo, sinais. Tem o sinal. Isso. Uma pessoa, por exemplo, que tem uma tendência, vamos dizer, de alto nível de processo manual. Então, é um problema da psicomotricidade e do cerebelo. Ela tem facilidade para aquilo, mas ela não quer ficar mais com isso. Ela não quer mexer nem com artesanato, nem com arte. Ela quer caminhar para alguma coisa mental somática. Então, na hora que ela chega aqui, ela vê isso e vai encontrar com seus pares, com aquele que tem afinidade. E ela entra dentro de algum processo para começar a estudar. Se ela é muito jovem, ela vai entrar na reaprendência, vai ter coisa assim. Se ela já é madura, ela já vai ver o curso lá de vocês, você está entendendo? De heterocrítica, etc. Tal. E ela, então, começa a ampliar isso aí. Uma outra coisa, a tendência desse povo todo é frequentar o holociclo quando eles são vivos. Frequentar o holociclo e a holoteca, que eles não são besta, né? Além dos laboratórios, tem que ver isso. Devido ao problema de caminhar para o mental soma, que é o corpo do discernimento. Você entendeu, né? Agora, os indicadores. Isso aí varia ao infinito, você tem que ver cada personalidade. Que, por exemplo, tem uma tendência, aquilo é indicador. A gente pode falar até certo ponto, o transmentor, quando aparecia para você, era um indicador dentro da sua proex, alguma coisa aconteceu, lembra? Antes até de você vir para a Foz. Não, porque a coisa mais séria do indicador era a monja que aparecia como um anjo para mim, também, durante a noite. Aquilo ali, eu sabia que eu estava sozinho. Eu nunca tive esse negócio de ter solidão. Um amigo oculto. Sabe como é que é? Aquele amigo secundário, eu menino, não tinha nada disso. Amigo explícito. Não, meu negócio era na cara. Comigo tem que ser tudo na bucha, senão eu não admito. Mas, por exemplo, fantasia, eu já dava conta disso. Essa aparição do transmentor, que tinha momentos críticos para você, era um indicador proexológico, não era? Porque você comentava que você tinha que se preparar para alguma coisa. Mas olha, eu tenho isso até hoje. A hora que nós estávamos sentados lá, que apareceu lá o nosso amigo, o Lloyd. O Lloyd. Isso tudo é. Na hora que vem, dá aquela clivagem. É como se eu colocasse o dedo na ferida, naquilo que precisa. Entende? Agora, isso eu tenho sempre. Eu falo, Há muito tempo que é assim. As coisas começaram, mesmo primeiro que eu tive, foi o processo da monja, mas eu não sabia que era ela. Só aparecia aquele anjo, eu falei assim, esse negócio de anjo é muito esquisito. Mas será que existe isso aí? Aí eles começaram a falar em espírito, e aquele negócio, então eu comecei a entender o que que era. Agora, mais tarde só que eu vinha saber em detalhes que era ela. Entendeu? Que aparecia na infância para... É aquele negócio do processo da irradiação, da interlocução no horizontal. Porque o vertical não funciona tanto. Criança com criança, você entende logo. Se vem um adulto, você já dá o conta. A mesma coisa, é o processo da verticalização e horizontalidade. Entende? Isso é muito bem feito. Você vê que essas manifestações que eu tive, elas são de uma lógica dentro do quadro fenomenológico, é perfeito, você encaixa tudo tem racionalidade. Agora, mais uma pergunta nessa condição da neomesologia. No seu caso, você foi um pouco tirado dessa mesologia e foi para uma mesologia bem otimizadora para você, que foi o internato. Não, aquilo mudou tudo. Mas veja, todo mundo que vai para o internato ou que vai para uma escola passa por isso. Então, mas... Você muda da água para o vinho. Mas você muda. Mesmo comenta. Agora, o pior é isso não. O pior não é o meu internato. O pior é o processo de eu ficar lá quando acabou o internato. Então, então você geral, vê, dos meus 12 anos até mais ou menos praticamente os 28, mas no duro mesmo não são 16, são 14 anos. 14 anos. Eu passei 14 anos sem família, praticamente, sozinho. E a minha adolescência, a puberdade, a adolescência, todo esse período, 12 para 20 e tantos anos, presta atenção. Eu não tinha família, estava em outra cidade, tudo eu separado, e eu trabalhando para pagar meus estudos. Eu não tinha tempo para nada. Mas isso até certo ponto... Agora, com isso foi ótimo, então... porque me fez trabalhar. Você sabe, eu tenho horário, sou uma pessoa que até hoje, com 80 anos, não sou assim. Eu funciono. Você mesmo hoje não estava falando que eu... Sim. Meu negócio, eu sou da atividade. É. Agora, veja, eu me habituei com aquilo. Agora, veja, isso me deu na cabeça, né? O infarto que eu tive foi devido ao workaholic. Quer dizer, isso é a hiperatividade que eu tinha na ocasião. Agora, uma hiperatividade que ninguém percebia. Mas é que eu estava sempre ativo. Produtiva. O negócio é difícil. Agora, o que também a gente fez foi muita coisa. Nessa ocasião, eu tinha construído 9 ambulatórios, eu acudia a todos eles. Com gente. Tinha até professor que ajudava a gente. Isso não é fácil. Agora, lá, a situação em Uberaba, nessa ocasião, precisava de muita assistência mesmo. Foi por isso que o Mário fez a policlínica odontológica. Agora, com o tempo, o povo tudo explorava, né? Vinha gente do sul de Goiás, vinha gente de Mato Grosso, tudo para se tratar na policlínica. Era uma benção. Tudo praticamente gratuito. Entendeu? O negócio é seríssimo. Entender melhor essa questão, o contexto, né? Que é a mesologia e a proex. As diferenças entre mesologia pregressa e neomesologia. E as heranças socioculturais do ambiente ressomático atual e o de retrovidas. Como a gente entender e tirar proveito, né, nessa programação? Todo mundo renasce com ideias. Você não renasce tábula zero, entende? Totalmente zerada, branca na cabeça. Não. Você vem com um monte de ideia sua que você tem no passado. Isso é paragenética. Então, isso funciona. Agora, essa paragenética, ela incide sobre a genética, que é a herança da sua mãe e do seu pai. Agora, essa herança da sua mãe e do seu pai é muito forte devido ao seu corpo. Esse corpo reflete essa genética. Então, o seu paracérebro, com o seu holossomo, os outros veículos de manifestação, tem que fazer força para segurar o corpo humano. Que a genética do corpo é muito forte. Então, essa paragenética, a pessoa é mais lúcida e ela tem muitas ideias inatas, aquilo que já veio com ela, um monte de ideias que vieram com ela. Então, aquilo vem, ela então consegue dominar a genética. Então, a boa parte do povo é dominada pela genética. Então a genética faz uma canga e domina a pessoa. Ela então é filha do processo animal, da herança da família, da mãe e do pai. Entende? Agora, uma parte já tem domínio. Então esse tem mais ideias inatas, já nasce com aquelas ideias e começa a funcionar, a atuar em cima da genética com essas ideias paragenéticas. Você entendeu? Agora, o meio ambiente é aquilo, esse ambiente, esse holopensene, entende? É a mesologia, é o meio que você vive. Esse meio, então, o que que se passa? Vem, a primeira influência é a escola do seu pai e da sua mãe, principalmente da sua mãe. É a primeira escola que eu tenho com a mãe. Então, a criação dentro de casa. O regime, por exemplo, do seu lar. Aonde você foi criada na infância, qual era o regime doméstico? Quem é que mandava lá dentro? Tinha empregada? Tinha secretária da cozinha? Tinha cozinheira? Tinha mordomo? Quem é que tinha? Isso é o regime da casa. Quem é que mandava? O que que a sua mãe fazia? O que que seu pai fazia? Quais as profissões dele? Isso tudo influiu. Então, essas são as primeiras coisas que a mesologia influi em você, começa dentro de casa. É a parte doméstica da pessoa. Agora, a partir disso, vem o resto. Aí vem escola formal. Lá, pelos tantos anos, você vai para uma escola. Hoje, eles já colocam os meninos, às vezes, numa creche, até antes disso, né? E o curso pré-maternal, até antes disso. Na minha época, eram 7 anos que a pessoa entrava no grupo escolar. Entende? Mas hoje não, tem criança que está aí, começa a nadar com 2 anos, 3 anos, não sei quanto. Então isso tudo já é influência do meio ambiente em cima de você. Você entendeu isso? Até aí. Relação das retrovidas. Como é que é? Essa relação das retrovidas. Pois é a mesologia, mas do passado que está influindo através da paragenética. Você é o produto de um monte de vidas anteriores. Sobrou, deu isso aí. Então agora você vê o que você está fazendo com isso. Então as ideias, né, que me trouxeram até aqui. São, mas agora essas ideias já são diferentes. Essas aí já foi da interdição devido ao curso intermissivo. Você não veio aqui à toa. Você foi tangida igual gado. Está entendendo? Mas essa fisicamente, pelo processo intuitivo, por inspiração, alguma coisa que aconteceu, gente que andou falando indiretamente. Tem amparador, às vezes, atrás disso também. Não é só porque a pessoa começou a cheirar, colocar para ver, não. Ela vê melhor do que isso, é mais do que cachorro, para sentir cheiro. Entende? Há um processo de afinidade, mas há um fator desencadeante intermissivo. É o cursista. É aquele camarada que é intermissivista. Aí muda tudo. Então, a hora que você chegou, a influência sua era proexológica. Agora, a pessoa chega aqui, então, a gente começa a traçar e a expor para ela tudo aquilo que ela tem lá dentro, mas ela não sabia expor. Ela não conhecia os nomes, não sabia como, qual a raiz daquilo, para onde vai, consequência. Nós aqui damos tudo bonitinho para a pessoa. Então, o que é que passa? Nós somos aquele processo do ponto no palco. Você chega no palco, vai desempenhar a sua performance na peça dramática da vida, você esquece, então, a gente aqui que é da Conscienciologia, fala, não, é isso, fala isso. Seu ponto. Sabe aquele ponto, aquela caixa que a pessoa fica e fica falando? O cara esqueceu, eles falam para ele. Aqui nós somos do ponto. Isso aqui é o ponto conscienciológico. Então, como eu fui me encaixar numa família super religiosa, né? Teria sido mais fácil ou isso já foi uma escolha? Você já entrou para dar exemplo. Você entrou lá para dar exemplo. Quando você já entra num negócio atrasado e você está mais avançadinha, é porque você entrou para dar exemplo. Esse é o trabalho seu. Você tem que ver o que você faz com aquele povo antigo. A turma do museu. Tem que acabar com o museu de casa e colocar uma coisa avançadinha. Para frentex. Esse é que é o caminho. Entende? Idade, né? 70, 80 anos, fica difícil introduzir informações. Sim, mas a gente insiste, né? Insista, não desista. Caminha por aí. Aproveita enquanto você está junto com a pessoa, porque amanhã a situação vai defasar. Quase sempre você vai ficar mais afastado, porque às vezes você melhora, a pessoa ficou para trás. Aí vai criar mais problemas para você ajudar. E outra coisa, se a gente deixa, quem perde mais é a pessoa que divide assistir e não assistiu. Então, que a gente puder assistir, você assiste. Agora, vai até o ponto que você pode dar exemplo. Não pode forçar a barra, não pode fazer estupro evolutivo. Tem que saber como fazer. Mas o tanto de pessoas que já passaram, né, por minha vida, e eu não tinha essa lucidez para dar isso. Mas agora você tem uma responsabilidade danada, porque agora você já sabe. Você não pode esconder o leite. Tem que dar amamentação. Antes você não tinha prolactina, agora você tem. Você entendeu, né? É a vida. É. Todo mundo aqui passou por isso, né? Principalmente as damas, as atuais damas e cavalheiras, né? O que podemos concluir quando irmãos nascem com marcas parecidas? Por exemplo, eu tenho uma pinta no meio do antebraço esquerdo e minha irmã tem uma pinta igual no tornozelo direito. Quais tipos de lições são característicos desse tipo de marca? Não, isso aí é marca genética, é birthmark, todo mundo tem essas coisas. Agora, o problema é quando tem marca mesmo bem... vamos dizer, técnica, igual, por exemplo, um processo de acidente do passado, um assassinato, uma coisa, ou que tem esse problema que nós chamamos de as dragonas parapsíquicas. Isso é outra coisa. Sobre o caso da TENEF, nós vamos cuidar, tá? Pode deixar com a gente. Estou conseguindo, aos poucos, ter lucidez durante a hipnagogia. Quando desconhecido com EV nessa condição, escuto os sons. São sons inaudíveis enquanto consim, mas audíveis para a consciência ou somente os intracranianos. Nesse momento, se mantém a lucidez, eu volto para a vigília física. O que posso fazer para melhorar a projeção? É continuar. Vai indo, vai adotando e vai fazendo força. Você está engatinhando, é assim mesmo. Custa. É engatinhar, depois tem que ficar em pé, depois começa a andar, até a pessoa correr. O senhor, nessa vida, exerceu vários trabalhos. Dentista, médico, empresário, escritor, radialista, presidente de instituto de pesquisa, dirigente espírita, professor, pesquisador, entre outros, fora os ameaços. Durante esse período, conseguiu ser pai e marido também. De que forma administrou o tempo para poder exercer tantas atividades nesses 80 anos de vida? Eu sou um cara organizado. E as pessoas, às vezes, nem me aguentam. Os mais jovens, que têm mais energia do que eu, às vezes não me aguentam. Qualquer coisa, vamos chamar o Gabriel, mas ele não está aí, né? Para ele contar a tragédia dele, ou a tragicomédia, né? Contar para ele. Então, veja, eu sou uma pessoa decidida, é o que eu falo. Me pergunta assim, qual que é o seu ponto forte? Eu falo, é a autodeterminação. Eu realmente sou autodeterminado, não sou? Quer dizer, mas não sou também um muito cabeça dura, né? Eu de vez em quando eu lavo a mão, né? Como exercitar, ou qual técnica para aplicar nossos pensenes com eficiência no mental soma? É auto-organização, não tem outro jeito. A pessoa se disciplinar com a técnica de leitura, escrita, e escrever, e se for possível, publicar, para ela expandir o processo mental soma, que é o paracorpo do discernimento. O senhor poderia comentar o item único da paradoxologia? Paradoxologia. O paradoxo tem a ver com os sims optando pela adaptação mesológica à cultura retrógrada. Olha, tem gente que agora, por exemplo, está querendo entrar numa retrógrada de séculos. A turma, por exemplo, está mexendo com o processo medievalesco da Idade Média. Estão arranjando roupa, aquela coisa toda, isso que é coisa mais saudosista e moda retrô, super fóssil do que essa. Isso aí é a maior prova dessa história. Mas não é só isso. O pior que tem aqui é o processo dos neonazistas. São vários países que têm neonazistas. Agora, é uma vergonha, porque é um negócio totalmente negativo. Foi a pior coisa que aconteceu no século XX, e esse povo quer... Como é que é possível? Quer refazer isso, quer reprisar as coisas do... São doidos, tudo doido. Então o negócio é muito sério. Sobre autoradologia, como aplicar o humor dentro da estilística redacional de maneira inteligente? É possível ser mais impactante por meio desse? Olha, é uma das coisas mais difíceis que tem você fazer um humor que possa ser sempre cosmoético. A maioria passa para o humor negro e faz negócio negativo, ou chega ao objetivo negativo. Em sua opinião, a personalidade de Milor Fernandes aplicava bem esse recurso? Não. Milor, eu acho, já dei minha opinião aqui, eu acho que ele foi um dos maiores filósofos que nós já tivemos no Brasil de todos os tempos. Mas ele tinha uma coisa que não ajudava. Ele era pessimista demais. É quase que aquilo que nós chamamos de distímico. Pelo temperamento dele e o jeito que ele escrevia, ele era distímico. Tudo ele levava para o pior. Agora, mostrava a realidade, explicou a opção de coisa. De qualquer maneira, ele mexeu com muita gente, levou muita gente à leitura, através do trabalho dele, desde a época do Cruzeiro. Agora, eu não acho que ele foi um exemplo, não. Pelo contrário, tem muita coisa negativa nas coisas dele. Entende? Passou da conta, foi. Ele foi um dos fundadores do Pasquim. Ele era da turma de Ipanema. Ele era meu vizinho, praticamente, porque eu morava na Visconde Pirajá, ele, junto da praça General Osório. Aquela pracinha tinha perto da praça General Osório. Ele tinha o estúdio dele lá em cima, no andar lá em cima. Entende? Dava para ver a praia de lá. Agora, eu acho que ele foi uma personalidade difícil, controvertida. A primeira coisa que eu acho que é uma besteira para a inteligência dele é ele usar os desenhos dele sem nenhum, vamos dizer, atrativo, acabamento, nem nada. Tudo só para contar, constar. Agora, ele dava o recado. Isso aí foi bom. Mas agora era um recado tosco, grotesco, você está entendendo? Rudimentar, muito ruim. Eu não acho que seja. Com a inteligência dele, o homem era brilhante em matéria de lucidez. E o irmão dele também era. Mas fala. Professor, eu queria voltar um pouco para o assunto de ontem, né, que o senhor já vem falando, ontem, anteontem, da Scala, né, do iluminismo judaico. Né? Esse cara que agora está interessado nisso, depois você conversa com ele. Então, eu tinha algumas perguntas assim, né, bem direto. Né? Qual que seria a conexão, se é que tem alguma, entre a Scala e o curso intermissivo, digamos? Tem alguma conexão isso, viu? Não, tem diretamente, como todas as outras linhas de conhecimento da antiguidade. Agora, é lógico que o curso intermissivo mexe com tudo quanto é processo judaico. Judeus, a maior tradição que tem na Terra, maior lavagem cerebral que tem, e o maior fanatismo que existe são os judeus. É o pan-judaísmo, são 5 milênios. Quem é mais uma porta do que isso? Outra coisa, todos os livros sagrados dependem do judaísmo. Tudo. Tudo deriva dali. Cristianismo, todas essas coisas, islamismo, tudo os indianos, isso, né? Os indianos, depende do judaísmo. O judaísmo é o pai de todos. É o polegar, como eu falei. Cara, uma vez ele me perguntar, me dê uma síntese do pan-judaísmo. Eu falei assim, polegar. Eu falei assim, não entendi nada. Eu falei assim, como é que chama o polegar? Na sua infância, como é que ele chamava? Na mão. É o pai de todos. Os judeus é o polegar. Agora o cara falou, olha, rapaz, eu vou usar isso. É um judeu, meu amigo lá do Rio. Entende? Então o negócio é o polegar. Vamos entender que a base toda deriva daí. É a fonte da opção de coisa, matéria de tradição. Mas veja, eu vou repetir. Qual que é a coisa negativa disso? Tradicionalismo ancestral fossilizante, lavagem cerebral violenta e fanatismo religioso até hoje. Não venha me falar que não é religioso, porque é. Você está vendo aquele povo dos cabelinhos tudo, com o chapéu preto saindo e eles segurando e a polícia contra eles. Agora, saiu na televisão esse ano, eu estou besta de ver. Aquele povo que sempre foi. Agora estão começando a fazer manifestação pública, que usando violência. Como é que é isso? Dando conta em criança, jovem, por causa de roupa. Quer dizer, o fanatismo é pior. Essa nova geração, então, de judeus é pior do que as antigas. Isso eu garanto para você. Então ainda piorou. A explicação. Conzel. São as conzelas judaicas. Tem de tudo. Mas, assim, a Scala, ela pode ter ajudado, assim, judeus a chegarem no curso intermissivo? Enfim, né? Não, escuta. Coloca na sua cabeça que Ascalá seria o processo do iluminismo judaico. Sendo a iluminação, é um processo de esclarecimento. É isso que eu tenho tentado fazer com a tarefa de esclarecimento. Eles fizeram isso através dos séculos e dos 5 milênios. Aquilo que puderam. Mas criaram uma porção de besteira, umas tradições que eles não conseguem superar. De vez em quando eles tentavam mudar. Às vezes mudavam um pouquinho, mas piorava para o outro lado. É só olhar a história que você vai ver isso tudo. Agora, eles influíram numa série de linhas políticas, de conhecimento, de cognição, linhas de pesquisa, de tudo quanto é tipo o tempo todo. Por isso que os judeus aprenderam a mexer com a economia, aonde dói, dinheiro. Criaram até o cheque sem ao portador, que aquilo é tapiação, cheque ao portador. Uma outra coisa séria que eles criaram também, o problema do domínio da mídia. Hollywood, por exemplo, desde o início foi comandado só por judeu. Os jornais, a maioria que tem aí, as grandes mídias, tudo é judeu. Então você pensa bem como é que é isso. E outra coisa, criar também o problema do... o segredo do negócio é... O segredo é o segredo. Então o negócio é o segredo. Então o segredo é a alma do negócio. E eles fixam isso e não deixam. Agora veja, ainda dão muito valor para dinheiro, ainda não conseguiram se liberar da moeda. É isso que eu falo, Zé Lázaro. Eu falo o seguinte, amanhã, se o povo resolver fazer uma equipe para dirigir o processo da Terra, devido ao processo das colônias extraterrestres, nós vamos ter aqui um Estado mundial. Os judeus vão ficar no buraco. Se fizer um Estado mundial, para mim, são esses que vão fazer isso, e vão deixar o judaísmo. A minha esperança é essa. Nós temos que contar com isso. Por quê? A hora que acabar a moeda, como é que fica? Onde é que fica o judeu sem moeda? Como é que ele vai conseguir respirar? Eles não sabem viver sem moeda. Então, para mim, vai ter que partir deles a iniciativa para o Estado Mundial. A própria Ascalá, você também estava comentando, quer dizer, além do processo positivo, também tinha gente interessada com ela para poder se infiltrar mais na sociedade. Não, só o negócio de comércio. A hora que coloca o comércio e a indústria acima da cognição, do conhecimento, tudo dá para trás. E os judeus são especialistas nisso. Ascalá é. Mas agora, ó, Ascalá tem altos e baixos e a gente tem que estudar para entender. Agora, que faz, o que tem feito através dos milênios, o esclarecimento de muita gente, tem também. Isso aí ela tem a seu favor o fruto. Tem um aspecto positivo nessa história. Entende? Qual é a relação com o professor? Tem relação por causa do processo da Revolução Francesa. Tem duas coisas na era moderna que são muito importantes historicamente e o processo do iluminismo pan-judaico entrou nisso. Primeiro, a Revolução Francesa. Segundo, são os fathers dos Estados Unidos. Então, os fathers... Você está entendendo? Os fundadores, os pais fundadores dos Estados Unidos. Por exemplo, o processo do início da Constituição, aquelas primeiras cláusulas da Constituição americana. Aquilo tudo, depois da Revolução Francesa, aquilo é um dos pontos mais altos que tem. A terceira que eu conheço chama-se Conscienciologia. Entende? Para mim. Professor, ainda assim, outra vez o senhor falou que tem vários ex-judeus, né, que fizeram curso intermissivo, inclusive estão na CCCI, assim, não, né, tem vários. Você é um, mas você está tão bravo, você e seu irmão não pode fugir disso. Eu não sou esse. Seu irmão também está aí. Vocês não podem fugir dessa. Estão na cara. Agora, tem gente aí que está assim, enrustida, né? Uma delas já não está aqui agora. Quem? Ela não está aqui. Ah, não pode. Ah, sim, aonde, assim, tem algumas IC, assim, que tem, o senhor pode dizer que tem mais, por exemplo? Ah, deve ter, mas ali eu conto com você. Judeu é só cheirar e saber quem é judeu. Pelo cheiro eu já vi, é o cheiro do ouro. Porque ontem o senhor mencionou, né, algumas pessoas ligadas também a Ascalá e tudo, eu sou o Tiago, né, Não, mas eu tenho todos um monte de amigos meus. Hoje, na hora do almoço, eu falei uns 6 lá para vocês, não foi? Valdo. Tem uns 6. Agora, o maior deles é esse aqui, ó. Ele está comigo lá, desde essa hora. Ele está querendo aqui, está me dando energia. Ele chama Lloyd Dinkskill. Está sentindo ou não? Não é possível que você não vai sentir energia dessa, ó. Aí tem Itaipu ficou desse tamanhozinho para mim. Muito maior, ele é muito forte. O Aldoide era considerado, como ele se chamava, isso tem até na internet, até hoje eles ainda falam dele, que ele era o maior empreendedor da Califórnia. Ele que ajudou a fundar o Wells Fargo Bank, que eu conheci, que trabalhei com ele. Como é que foi isso? O senhor tem alguma ideia do passado dele, de como que ele, o judeu, chegou nesse nível? Não, eu nunca cheguei a examinar muito, não. Eu conheci, foi a mulher dele. Essa me ajudou muito. Como que ele chegou nesse nível? Pois é, não, eu não sei. Eu não conheci ele pessoalmente. Conheci a mulher. Eu conheci a mulher dele, que era viúva, alguns anos depois que ele morreu. Poucos anos eu conheci. Ela veio para me ver no Brasil devido ao processo de parapsiquismo e espiritismo. Depois ela deu aula para o Chico, para mim, etc. Seu processo de inglês, uma opção de coisa. Depois ela, com uma amiga que veio junto, que era muito amiga nossa, de mais idade, nos ajudou, e principalmente no meu caso, me ajudou na questão, por exemplo, do Japão, de Hollywood, das Filipinas, Hong Kong, Macau, esse lugar todo. Entende? A mulher dele, pra você ter uma ideia, tinha um caderninho assim, ó, um livrinho, sabe? Ela tinha endereço dos amigos de 52 países. Ela tinha rodado o mundo inteiro. Foi a pessoa que eu vi mais interativa na minha vida até hoje. Nunca vi outra igual. Todo mundo queria casar com ela, porque ela era uma locomotiva. Entende? Isso é que é ser judia. E outra coisa, tecnicamente ela não é judia. Ela foi mulher de um judeu. Ela não era judia. Ela não era. Mas agora ela usava o nome dele, do Jinx, do Lloyd, as coisas todas. Agora, ela namorou o Sakurai, por isso que é que eu fui lá para ver as coisas. Entende? Depois que o Lloyd morreu. Alexandre. E outra coisa, ela conheceu o aviador. O aviador, o nosso amigo. Queria saber o tempo. Conheceu tudo. Eu quis conhecer, ela estava viva ainda, mas nós tentamos, ela também tentou, não deu certo. Ela conhecia tudo quanto era gente de Hollywood, foi por isso que eu entrei para fazer curso, aquele negócio todo. Entrei por cima. E outra coisa, ela e os outros queriam que eu fosse ator. Entendeu? Por causa do minha capacidade de comunicação. E naquela ocasião eu estava bonzinho, porque eu estava com 34 anos. Estava meio agalonado, sabe? Tipo galão e tal. Já tinha umas entradas. Eles queriam pôr a tupê em mim. Tupê é aquela peruquinha que você põe. Que o Alan Ladd usava. Né? Tem vários atores desses que usavam. Entende? É a vida. Só esse termo Ascalá, que eu não. Tem um monte de gente que não está sabendo o que estão falando de Ascalá. Fala aí, Ascalá, o que é Ascalá? É o seguinte, ó, Ascalá é uma palavra em hebraico que significa o iluminismo judaico. Tá? Eu sei que o professor Oswaldo esteve estudando alguma coisa, tá? Mas assim, o iluminismo judaico, ele assim, oficialmente começa no século XVIII, mais, com a figura do Moisés Mendelssohn, né, que era judeu, e ele que colocou esse paradigma, digamos assim, de que o judeu deve se assimilar no país que ele está. Maimônides. Foi o começo, né, a pré-história, digamos. Né? Antes agora, do Maimônides tem o Rio de Alexandria ainda tá furado, porque o iluminismo judaico vem de milênios atrás. Várias vezes, durante a história, eles tentaram esclarecer as coisas e melhorar a situação. Por isso que eles estão na base de tudo quanto é movimento religioso maior por aí afora. Eu vou ler esse livro que o senhor leu, eu não li ainda, né? Esse livro do cara da Academia Brasileira de Letras. Ele é fraquinho. É. Porque esse Nisquier é muito literário, né? Ele é da Academia Brasileira de Letras. Essa é uma concepção, né, de iluminismo judaico. Ele andou fazendo pesquisa, mas é muito fraco. Pesquisar. Historicamente, precisa de então um historiográfico, um historiador. Eu vou procurar. Posso só terminar aqui? O Arnaldo Nisquier, ele publicou outros livros sobre a cultura judaica. Mais de 100 livros que eu tenho sobre a cultura judaica. Além do Ascalá, ele escreveu outros pontos. Não, ele fez pesquisa. Mas eu acho ele fraquinho, por causa do modo de escrever as coisas todas. Eu gosto das coisas tudo. Ela ficou forte mesmo do século XVIII para cá na Alemanha, né, com Mendelssohn. E aí, da Ascalá veio o sionismo, por exemplo, as linhas laicas do judaísmo, quer dizer, de política. Mas agora, o iluminismo judaico é mais antigo. A gente tem que falar com justiça disso. Sim. Não é bem assim, não. O negócio é antigo. Essa expressão é por tudo quanto é lado, de cultura e etnia por aí fora. Sim, e tem uma contraposição da Ascalá e dos judeus religiosos, aqueles tradicionais, né? Os Ascalás não usam barba, eles usam roupa assim, normal, digamos, né? E os tradicionais é os que usam aquele cachimbo, roupa preta, os chapéu pretão, judeus racídicos, racidim. A base do Ascalá é a integração em cada país. A base do Ascalá é a assimilação do judaísmo à cultura geral, assim, laica, nacional. Porque os judeus não é viação, porque eles não assimilam nada. Não. Eles dominam. É verdade ou não? Eles assimilação ali, mas... tudo é para fora. O judeu tem muito disso. Eles assimilam para eles, mas para fora. E outra coisa, impõem depois. E eles entram na comunicação e no dinheiro domina tudo. É. E se o navio está afundando, eles são os primeiros a sair. O problema é o seguinte, quer dizer, se você está num país e os judeus começam a sair, cai fora junto. Se os judeus de fato na antiguidade, eu penso que é o seguinte raciocínio assim, ó, se os judeus na antiguidade tinham um conhecimento à frente, por que aquilo não foi democratizado para todo mundo, vamos dizer? Para que guardar só para si? Essa aqui é a grande contradição. Se eu tenho uma coisa boa, eu vou distribuir isso aqui. A tradição mobiliza, ela congela. Entende? Mas lá no início não era tradição, né? Lá no início era... Não, nós temos uma... Vamos guardar esse livro aqui. Mas o negócio foi se praticando. Porque não passa para todo mundo. Porque não distribui para todo mundo. Virou um granito. Agora, como diz um amigo meu lá, Valdo, não tem jeito de eu mudar meu povo. Ele é judeu. Não tem jeito. Atrás da testa eles têm um granito. Um granito de 5 milênios. 5 milênios, você sabe, já começa a ser a pedra das cataratas de Itaipu, aquela que a água passa em cima. Aquilo ali tem milhões de anos. Então, o negócio antigo é isso. Isso muda. Professor, eu ainda quero entender como tem judeu que chegou no curso intermissivo. É isso que eu quero entender. No fim, ao fim e ao cabo... Eu pergunto assim, como é que você está aqui? Eu quero que você saiba. Que negócio é esse? Você é um pouco estranho aqui. Eu também acho. Como que eu entendo isso? Não, o pior da história é a Grace. Que ela não tem nada que ver com o judeu nessa vida. O que ela está fazendo aqui? Por que isso? E ela é fora de sério. A Grace tem os processos antigos. Eu estou falando aqui porque eu conheço, eu estudei os negócios dela. Por exemplo, na época que eu fiz os 700 experimentos, já vão para 18 anos, ela teve como se fosse isso que eu até ter recebido um bandido de energia muito forte com o negócio todo, mostrou a ideia dela, falou assim, não, nós vamos publicar isso aí. Vamos entrar esse livro aí, que vai ser importante da história. Nós publicamos naquela ocasião 7.500 exemplares. O negócio durou até uns 5 anos aí para trás. A gente publicou muita coisa, um livrão grande daquele, e difícil, que não é qualquer um que vai entender, sobre projeciologia, 700 experimentos, não é fácil. Ela viu isso tudo. Outra coisa, ela foi praticamente uma alma, aqui a principal, para fazer o CIEC desde o início comigo. E com a turma toda. Nós éramos 19 pessoas aqui, mas ela era uma estrela dentro da história. Ela, a Isabel, que está aí, o Moacir, esse povo. Nós éramos 19 aqui. Professor, quando a neomesologia tem essa força toda, como fica a questão da proexis? De quem? De uma pessoa que nasce numa neomesologia tão forte, como que vocês estão comentando do judaísmo. Vamos perguntar para ele, como é que você está saindo? Como que faz para que tem a proexis tenha mais força? Por exemplo, eles são mais vivos, eles já conseguem sair. E o curso intensivo deve ter dado muita força para eles. Mas a maioria fica enrolada. Teve alguns atenuantes, assim, né? A gente teve um antepassado que começou a escalar no nosso meio familiar, assim, que ele já defendia que não tinha que ser ortodoxo. Aí os meus pais, eles já não casaram no religioso e não nos batizaram, nenhum filhos. Então a gente já ressumou num ambiente mais laico. Né? Quando é muito religioso, já começa a se liberar. Deu uma interação boa, assim, entre o curso intermissivo e esse ambiente que já era mais laico, assim, a gente teve condições de caminhar. Quando a pessoa entra no judaísmo e ela começa a fazer todos os rituais que são recomendados, ela segue tudo aquilo, a vida dela toda é comandada por aquilo. Mas... é pior do que entrar num convento católico. Mas e se a mesologia tem essa força toda, mas a pessoa tem uma intuição que a proexis dela não é aquela? O caso desse meu amigo lá de New York. A hora que ele viu aquilo, começou a ver meus cursos, o negócio todo começou a refluir na memória dele, ele falou assim, não, eu quero fazer a INVEX, eu conheço isso tudo, eu fiz o curso intensivo. Aí eu comecei a fazer análise dele, com diálogo, e vi, realmente ele conhecia toda a Conscienciologia. Eu virei para ele e falei assim, Marcos, você conhece toda a Conscienciologia igual eu, você é igual a mim, a situação tudo é igual, você sabe tudo. Eu fazia pergunta tudo cretina, eu respondia em cima do lance. Agora, o que se passa? Ele queria deixar que eu tudo, queria até me acompanhar, vir ao Brasil para ver o movimento nosso aqui, mas lá pela Santa Família fez pressão, ele se tornou rabino e casou. Rabino e casado. Então, ó, ficou para outra. Mas será que aquela não era proexis dele? Não, eu penso, quando ele ficar mais velho, é capaz, vamos ver o que ele está fazendo com isso. Se tiver. É o rabino. Como é que o Alexandre, eu queria ver como é que você enxerga essa questão desse paradoxo de ter muitos judeus aí, intelectuais, pensadores, cientistas se destacando, porque eu acredito que eles já talvez tenham abandonado essa religiosidade. Tudo isso. O seu professor Valdo fala bastante, né? Quando o judeu resolve estudar, entrar para a ciência e tudo mais, ele acaba... Porque você pensa que assim, é um povo que tem que é uma tradição de leitores, já não, né? Pensa é tanto em dinheiro. O problema do judeu é o seguinte, a hora que ele diminui o interesse econômico financeiro, ele melhora. Agora, a ciência faz isso com ele. Agora, lembre-se, a maioria dos prêmios Nobel, todos são, a maioria, tudo é judeu. Mas deve ser gente mais liberta de religião, já é mais... É. Eu li alguma coisa disso, mas Alexandre... Agora, eu acho o seguinte, em matéria de superstição com lavagem cerebral e o fanatismo religioso, judeus e árabes, para mim, são tudo mais ou menos do mesmo jeito, são primos, mas um nível mesmo. Você vê que agora eles estão mostrando como é que eles são lá. Agora, não é só isso, você vai olhar, por exemplo, os budistas, a mesma coisa, aqueles caras que põem fogo no corpo, é a mesma coisa dos caras que estouram o corpo para matar os outros. Mas são tudo é suicídio, essas loucura. Facções ortodoxas dos dois lados. No Japão tinha os kamikazes, os kamikazes também era isso, na Segunda Guerra, aqueles do avião do Ziro, hein? Pois era, querido, mas o negócio todo, a coisa mais séria é os kamikazes. O kamikaze que pegava o Ziro e ia contra o navio enorme. Ele ia e ele mesmo era bomba. Aquele é pior que uma bomba. Os japoneses é que inauguraram esse suicídio doido. Segunda Guerra. Agora o Ziro era o avião. A hora que o povo escutava o Ziro, todo mundo tinha medo, porque o cara está ali para matar ou morrer. Pior arma é essa. E aquele, o povo via, porque eu escutava o barulho do avião, via o avião. Por exemplo, o homem-bomba, ninguém sabe quem era. Como é que foi? Quando viu, o troço estourou. Bom. Agora lá não, eles ainda podiam seguir o avião. Aqui a gente falando nesse assunto dos judeus, o autoradologia. Esse texto, se pensar bem, é uma forma até do processo judaico de ver qual holopensene que emerge de um texto, né? É. Isso aqui também tem muito a ver com a cabala, né? Tem. Tem muita coisa aqui, né? É a minha técnica da paramatemática... A teologia, né, no caso. É, redacional. Paramatemática, redacional. Isso aí emerge muito dos textos cabalísticos, né? Que é essa forma de ver o que é... a energia que é bom. Até criação, né, de texto. As texturas do... Isso que eu ia te perguntar em seguida. Valdo. Só um minutinho. Nas centúrias, foi feito um velamento absurdo, né? É muito difícil tirar o que ele quis dizer realmente. Mas emerge, lá você vê um holopensene da renovação, da reurbanização. Nas centúrias, né? Tem até o meu mantra. Pois é. A gente vê ali, vou mostrar como isso é feito a reurbanização, basicamente, né? A loucura. Professor, só aproveitando, esse mantra, ele é da Cabala, não? Como? Se esse mantra é da Cabala. Não é, ele é antes da Cabala, da história da Cabala grande que eu estou falando, aquela quando se instalou. Ele é mais antigo. A Cabala usa esses mantras assim. Né? Ah, usa. Agora, eu acho que da Cabala são fracos. Esse é de titular. Vamos. Alto nível. O negócio é muito antigo, eu sou doutor no assunto. No verbete do dicionário, eu queria que você, por favor, desse uma aprofundada na conclusão e complementação. equilibriologia. Com base em tais considerações que nós estamos falando aqui para trás, sobre autorado e tarefa de esclarecimento, concluímos. Quem aperfeiçoa o estilo redacional amplia a harmonia, o equilíbrio, a imperturbabilidade interior e as próprias normas de confronto intelectual a partir da retilinearidade autopensênica. Isso significa expansão da autodiscernimentologia da consciência lúcida. Então, vamos entender bem como é que é isso. É a base de tudo, está por aqui. Então, é a retilinearidade do pensene e o processo do equilíbrio interior, que é a imperturbabilidade. Que está falando em ampliar. Agora, o discernimento. Chega num nível desse, ele vai longe. Mas, porque é isso que precisa para ter discernimento. Porque isso é a parte teática, vivida do assunto. Agora, provavelmente ele já tem uma base de retilinearidade. Ele dá alguma coisa nesse sentido, mas agora, depende da pessoa entender isso e reagir por si. Nós temos que fazer mais do que aquilo que nos ensinaram no curso intermissivo. Nós temos que dar uns passos adiante, avante, superior àquilo que a gente aprendeu. E outra coisa, os nossos passos já não são teóricos do jeito que era o curso intermissivo. Que lá, a rigor, tudo era teoria, porque você está estudando para a evolução se faz mais rápida nesse nível de pré-serenão, é aqui na Terra. Então, a parte prática, nós estamos vivenciando agora, a parte do exemplarismo, é essa nossa atual. Agora, aqui tem a complementação à paradoxologia. É simplesmente paradoxal, semelhante comprovação fáctica, na qual a forma, palavras escritas ou construtos grafados, consegue consolidar e burilar o conteúdo da introspecção da consciência, ou os pensamentos mais abstratos. Vocês vejam bem, o problema é que a palavra escrita, que é a extraconsciencialidade, ela consegue consolidar, burilar e ampliar o conteúdo da introspecção, que é um processo da intraconsciencialidade. Então, tem a extraconsciencialidade e a intraconsciencialidade. Agora, a fatologia está aí exposta e desafiadora para as auto- e heteropesquisas. Depende do que a pessoa vai fazer. Porque durante sábado de manhã foi falado muito em retilinearidade pensênica e introspecção também. Tem um destaque também que a introspecção deve ser mexida até para se escrever melhor. Não é isso. A introspecção pode levar a pessoa para as neoverfons mais avançadas, né? Isso é que interessa. Gostaria de sua orientação. Minha filha de 23 anos tem 2 amigos. E todas as vezes que se encontra, ela volta para casa muito irritada, grosseira e com energia pesada ao seu lado. Ela pensa em falar com ele sobre isso, mas como é muito jejum e não sabe fazer, diz assim, corre o risco de mexer numa casa de marimbondo e se assediar mais ainda. Qual a maneira mais adequada de assistir esse rapaz? O melhor seria acabar com essa amizade? Olha, se não tem jeito, que tal mandar sua filha para outra cidade? Tira da Bahia, manda para outro lugar. Uma temporada, que assim quebra o assunto, ali ajuda. Isso é assédio, isso mostra que é gente braba. Uma outra coisa, isso é Bahia, Salvador. Esses rapazes não usam droga, não? Na Bahia, nessa idade, sei lá. Olha bem, se a sua filha está chegando, pode ser que ela está chegando com os assediadores devido à droga dos rapazes junto com ela. Como considera aqueles que não doam dinheiro para pessoas necessitadas, alegando que já pagam imposto absurdo que deveria servir para isso, mas que são mal usados ou roubados? Qual conselho o senhor daria a essas pessoas? Não, meu negócio é o seguinte, faça tudo que você puder para ajudar os outros dentro das suas possibilidades. Agora, dê mais tarde do que tacom. Faça mais tarefa do esquecimento e menos tarefa da consolação. Mas, às vezes, é preciso a gente fazer a tarefa da consolação para se alcançar a consecução da tarefa do esclarecimento. De modo que cada um tem que ver que aquilo que você puder, faça tudo que você puder. Volto aqui de novo. Podia ver que no detalhismo, na sinergismologia, o sinergismo para genética, genética e mesologia para perceptibilidade. Sim. É o que eu já falei aqui antes, eu expliquei isso aí com um cara que perguntou. O camarada todo é justamente isso aqui. A sua paragenética é o seu histórico cognitivo do seu passado. Você junta com a genética, a herança do seu pai e da sua mãe, aquilo então começa a influir dentro do processo da mesologia, que vai influir também sobre você. Agora, o ideal foi do jeito que eu fiz na minha vida. Eu comecei a estudar tudo desde pequenininho. Não, mas... São os fenômenos parapsíquicos. Isso é a paraperceptibilidade. Eu queria mais saber sobre essa mesologia pró-paraperceptibilidade. Pois é, é uma mesologia favorável, assim? Pois é, mas é o que você cria. É o holopensene criado por você. Você encontra e desenvolve aquilo que você pode. Foi o que eu fiz com a minha vida. Tudo eu caminhei para isso. E você tem que levar o seguinte: nós estamos aqui dentro do holopensene, ok? Mas cada um de nós vive um holopensene particular. Às vezes até individualíssimo, depende da pessoa. Isso é que é a holosfera de cada um. A pessoa tem que viver. Eu fiz o meu. Até hoje eu me defendo com isso tudo. Agora, como eu comecei a ver que existia a autofiex, eu comecei a dar muito valor para isso. Cada autofiex. Você quer coisa mais individualizada, sem ser egocêntrica, do que a autofiex? Não tem. Super individualização e super universalismo. É um paradoxo, a autofiex. Primeiro, é um paradoxo pelo seguinte: a pessoa é uma consciência, a consciência humana, e ela fica trabalhando com o processo extrafísico. Como é que é isso? Está meio extemporâneo, meio esquisito. Esse é o FIEX. O FIEX é realmente um tapa na cara de todo mundo que é materialista. A pessoa não chega lá, demora muito. Ela não tem capacidade para chegar ali. Como vislumbrar a evolução do ser humano dentro desse quadro de reprises e costumes medievais, movimentos políticos superados e sistemas de religião castradores, numa época em que as informações são tão abundantes e que as pessoas parecem estar anestesiadas e não usufruem do conhecimento? Olha, o problema é a gente começar a tirar essas coisas antigas todas. Por exemplo, uma delas, tirar essa palavra que você usou aqui, abundantes, colocar outra coisa nisso. Estou dando um exemplo, né, do que é que você está usando aqui. Tudo isso a gente pode melhorar. Que é, isso é o chamado, o processo do cacófito pequeno. Esse é o mini cacófito. Esse é o intravocabular, que está lá dentro, que é o processo. Então, a gente começa a mudar, e isso tudo são mudanças dos costumes. Agora, tem que pegar. O uso de cacófito na língua portuguesa já vem de alguns séculos. O povo custa a cair nessa. Isso tudo também faz parte do processo medievalista. Pois é. Poderia explicar sobre a neoecologia, as ideias do planeta Gaia? O problema todo é o seguinte: o planeta Gaia seria bom ver o negócio lá do James e o negócio do Alden sobre o planeta Gaia. Tem livros sobre isso. Mas o problema é o seguinte: eles dão um alto valor para o processo da natureza e do planeta que nós vivemos. Então defendem o processo da ecologia e acham que esse planeta, ele respira igual a gente, ele tem vida igual a gente, é como se fosse uma unidade de existencial. É assim que eles pensam. Agora, esse processo do planeta Gaia chegou até a fazer, no gibi, na época do Guri Interplanetário, tinha um cara que desenhou que o planeta era um ser vivo. Então, de vez em quando, um planeta que era um bicho brigava com o outro. Eles mostravam isso tudo no desenho. O planeta brigando um com o outro. Isso tinha vindo do processo do planeta Gaia. Então, eles deram vitalidade, colocaram vida no negócio material que é o próprio planeta. Agora, animou. Agora, tudo isso aí é a chamada a Mãe Terra, aquele negócio todo, tudo é o planeta Gaia. Tem que estudar isso aí. Valdo. Sim. Não sei se você já falou aqui a principiologia. Na primeira página, o último princípio do dinamismo mesológico. O dinamismo mesológico, o processo todo é o seguinte: uma pessoa, ela começa a ter umas noções que ela viu na internet, alguns dados e conceitos sobre a conscienciologia. Mas ela está lá no fim do mundo, onde o diabo perdeu as botas, aquele negócio todo, chamado Cafundó do Judas e outras cositas mais. Tem um monte de gente que vem aqui e fala, uma cidade que às vezes eu nunca vi. Aí eu pergunto, está no mapa? Eu disse, não, já tem. Já tem mapa que já está falando isso. Que às vezes era uma aldeia, virou agora uma comarca, um município, etc. Então ela está ali, aquilo ali tem uma mesologia. E ela quer entender o processo da... Então, ela escreve para Marta, faz aquela opção de coisa e o cara aparece aí. Às vezes é uma moça, às vezes é um rapaz, às vezes é um homem. Então ele vem, a gente acerta as coisas, às vezes já tem um cara desse que a gente chegou até a pagar a viagem. Agora então ele vem, olha tudo aqui e dá aquele, o nome técnico, já que falaram em abundância, o nome chama desbundar. É o desbunde. A pessoa chega com tudo que ela vê, como é que é. Isso é o processo mesológico desse princípio. O princípio do dinamismo mesológico. Ela chega aqui e a gente pergunta para ela, você acha que a conscienciologia é mais dinâmica aqui em Foz? Entende? Ela vê o dinamismo. Ela vê a excelência daquilo. A cidade muda mais rápido também, né? A gente percebe isso. Agora, extrapolando esse conceito para a seriexologia. Sim. Existe um certo dinamismo também, se a gente pegar a holobiografia, por exemplo, no seu caso você colocou a sua questão judaica, mas você também já colocou a sua questão em outras etnias, como China, próprio árabe e tal. No dia que eu apresentei até aqui o verbete do Venda Interassistencial, você fez uma brincadeira, acho que o Lógico puxou uma pergunta lá, o meu sobrenome, você falou, eu sou judeu, você é turco. Eu não sei se você lembra disso daí. Mas aí eu fui pensar a respeito disso aí. Quer dizer, há uma predominância, foi isso que você quis dizer? Quer dizer, determinada consciência... Não é predominância, mas, por exemplo, há uma certa raiz que ainda está influindo no assunto. Não é bem uma predominância, mas uma raiz tem. Há um toque disso aí. Agora, por exemplo, predominância siria com os aslavos, com o irmão dele. Aí é uma coisa mais séria que... O negócio está no sangue, está na genética atual do corpo deles. O negócio é mais sério. Perfeito. Então, em certos casos, a pessoa realmente teve mais vidas ali dentro daquela mesologia. Em outros casos, ela até passou por várias situações, mas ficou lá a raiz. Né? Turco, você é primo dos judeus. Eu sei. Você não pode falar nada. Não. Não tem jeito. É a base, não fica triste, eu acho o máximo. Não, eu tenho muitos amigos judeus. Né? Agora, ó, você pode escolher, porque Foz tem 75 etnias. Né? Nós aqui não somos racistas. Tranquilo. Entende? Nós topamos tudo, somos universalismo. Agora, falamos também de tudo, né? Não deixamos nada, falamos tudo que a gente pensa. Na página 26, sim. Interassiologia, quarta linha, a interação interconsciencial, interdimensional, dupla, trio, quarteto nas práticas da TENEPS. Eu cheguei depois, eu não sei se já foi falado, você pode aprofundar um pouco? Isso aqui não foi. A interação interconsciencial, quer dizer, entre as consciências, interdimensional, entre essa dimensão e as outras, principalmente a dimensão baratosférica, a primeira que tem depois da Dimené. Agora, aí então vem a dupla, o tri e o quarteto nas práticas da TENEP. A dupla é você, tenepsista, com o seu amparador de função. O trio, você, tenepsista, e o seu amparador, e o terceiro, o evoluciólogo. Tá certo? Agora veja. E o quarto, o assistido. Aí faz o quarteto. Entende? Quando há a presença do evoluciólogo, o que consiste a TENEPS com a presença do evoluciólogo? Aquela pessoa que vai ser acendida, aquela consciência, ela às vezes é um líder extrafísico, baratosférico, a coisa mais séria, está sendo trazida então no nível dele. Já aparece uma consciência que domina mais os ambientes e que também dá um sossego ali, onde você precisar. Tá certo? Só com a presença. A força presencial paralisa o outro. É aquilo que eu chamo que é irresistibilidade da força presencial. A irresistibilidade pode ser por causa de uma conversa, por causa de um olhar, por causa da energia, por causa da força da própria presença da pessoa. Isso tudo é irresistível. Olha, eu falei lá na nossa amiga, ela chegou, a Grace está aí agora. Ô, Grace, eu falei aí nas suas costas, mas falei a seu favor, tá? Não falei nada contra, não. Viu? Bom, afinal de contas, hoje é domingo, você sabe, é domingo de Ramos, tal. Então, é domingo. Só ainda na mesma questão, quando há a presença do evoluciólogo, significa que o tenepsista ele está... Está caminhando para expandir as coisas dele. Depois de 20 anos é capaz de ter um FIEC, você não acha? Ele pensou, depois tirou. Caiu a ficha. Mas então, minha gente... Você podia clarear minha ideia aqui na sinonimiologia, neobionomia? Como é que é? Onde é que está isso aí? Sinonimiologia. É neobionomia, é isso? Isso. Neo quer dizer novo, bio da biologia. Nomia é que designa o nome. Dá um nome. É o processo da nomenclatura. Então certo. Aqui é justamente isso. Agora veja, aqui no caso, é a nomia geral do ponto de vista biológico. Que é a vida humana, até o certo ponto. Então é isso que a gente quis chamar. O outro é a neoecologia, que é o ambiente. Aqui na codicologia... Não entraria também o código cultural cosmoético ou não? Pode entrar, né? Tem muita coisa que pode pôr aqui. Ah, tá. Muita coisa, tá certo. Ok. Valdo, aqui na efeitologia, por favor. 26, folha 26, quinta linha. Efeitos do multicomplexo. Você pode ter autoridade para falar para a gente sobre isso aí. Efeito do multicomplexo. O problema todo é o seguinte... Você tem algum complexo do seu passado? Entende? Muita gente é complexo, mas não tem complexos. Então o negócio, eu acho que vocês agora vão ter um complexo dessa vida, do próximo. Daqui a pouco você tem 3, 4. Isso é um multicomplexo, é isso que eu estou falando. Agora, os efeitos do multicomplexo, você já viu, abre o caminho evolutivo da pessoa totalmente. A pessoa já nasceria com um nível de lucidez maior. Macrosoma. Podendo escolher uma mãe professora. Muito para-banho energético. Entende? Tem uma porção de condições. Outra coisa, mega-euforização de bobs. Entendendo? Autofiex. Olha aí, só aí nós falamos 4 até agora. Macrosoma, mais uma. Assim. Hein? Macrosoma. Macrosoma. Aqui, ó. Macrosoma, dragona parapsíquica, triscagem com tranquilidade, dispersidade, autofiex, mega-euforização, domínio de EV com aquovoltaico. Só aí tem 7. E por aí vai. Tá. Em relação a esse tema também... Eu acho que o futuro de vocês é brilhante, é promissor. Tem muita chance para pegar tudo isso, já pensou? É muito sério. Esse tema tem muita relação com o infiltrado cosmoético, né? Falou o caso do judeu também, que é um infiltrado anticosmoético às vezes, né? Poderia falar um pouco da relação desse tema com infiltração cosmoética? Não, o problema todo é você ver o seguinte, quanto mais a pessoa tem esclarecimento, ela vai aumentar o discernimento. Então ela tem uma visão historiográfica mais ampla e correta. Isso amplia tudo. Outra coisa que eu não falei, que é muito sério, que eu acho que seria o mais sério de tudo isso aí, é a chamada imperturbabilidade. Quando a pessoa ela já não tem tanto conflito. Aqui, ó, começa vendo que ela não está tremendo com a mão. Pois é, ontem o senhor falou para a gente não entrar na doença do mundo, né? Falou, foi na segunda tertúlia de ontem, né? E em relação a esse, quais são os pré-requisitos para a pessoa ser um bom infiltrado cosmoético? A imperturbabilidade, o discernimento... Porque às vezes a pessoa... Isso que a gente está falando, o caminho nosso é esse. Agora, mais do que isso, é caminhar para a semiconsciencialidade. Mas para isso ela tem que passar primeiro para a dispersidade e autofiex. Senão não chega lá não. Vocês veem que tem uma tramitação que é inevitável, uma coisa que puxa a outra, uma depende da outra. É uma corrente com os elos muito rígidos. Eles exigem muito isso. Voltando à efeitologia, então. Aqui na terceira linha, agora falando dos efeitos mais patológicos. Os efeitos da subestimação do secundário. Isso aí é que a gente tem que ver, porque ainda tem muita gente aqui que ainda dá valor para isso, né? Aquilo que é secundário. Então, a pessoa que fica vendo futebol sem parar, fica no videogame no fim de semana. Mas isso seria essa hora que a pessoa está no videogame lá, é adulta. Isso tudo é secundário. Mas ela o senhor coloca subestimação, né? Não seria superestimação? Não, é o efeito da subestimação do secundário. Ela vê que aquilo é muito importante para ela. Então ela subestima o prejuízo daquilo para ela. É a subestimação. Entendeu? Secundário é uma coisa, tem que ir com calma, se dividir. Qual que é o seu secundário? Todo mundo aqui tem secundário. Qual é o seu? Cada um tem que ver. Entende? É duro. Seria aquela coisa secundária que eu trago para prioritário, né? Por exemplo, uma das coisas que mais matam as pessoas aí com secundária é cigarro, comer demais. A dúvida dele é um pouco, porque eu também estava com essa dúvida, mas assim, a subestimação é não ligar muito para o prejuízo que o secundário vai te dar. Você subestima a força do secundário, entendeu? É como se subestimasse o assediador, por exemplo. É. Não é você negar ou negar. Ontem tive uma heterorretrocognição, ou seja, uma retrocognição de uma pessoa que trabalha na mesma empresa que eu. Ele é um homem muito alto, forte, como um mamute, e mede por volta de 2 metros. Na retrocognição, ele tinha a mesma aparência. Eu vi numa cidade estilo romano, entrando numa casa simples e entregando para sua mãe uma moeda de ouro e 2 de prata. Na moeda de ouro está gravada a efígie de um homem com a coroa de louros na cabeça. Qual o objetivo de ter uma retrocognição relacionada a outra pessoa? Essa é a primeira heterorretrocognição que tem. Olha, isso aí você deve ter alguma relação com ele. E eles estão, talvez, preparando você para coisa melhor. Agora, o que você precisa mais sério é ver esses seus problemas parapsíquicos e desenvolver. Isso aí é um chamamento, é como se fosse um extrapolacionismo parapsíquico. Estuda isso. Agora, examina bem o que vai acontecer com esse homem e por que está acontecendo isso. Tudo tem sua razão de ser. Se você não teve uma ressaca energética depois dessa experiência, mostra que ela é positiva. Se você teve ressaca, mostra que tinha assediador. Aí você tem que examinar. Fui judeu no início da fundação de New York, na época que o negócio era a lei do cão. Já se passou um tempo considerável desde aquele tempo, porém, o processo judaico continua. Meu primeiro emprego foi numa empresa familiar judaica, família Friedman. Meu primeiro editor dos meus livros é judeu. No momento, estou trabalhando num banco, família Steinbrückner. E essas coisas aconteceram de tal forma que eu só fui saber que estava me relacionando com os judeus quando a coisa já estava estabelecida. Mas isso é a técnica judaica, eles nunca falam. Tudo é feito debaixo dos panos e nos bastidores. Você só vai estudar se você pesquisar muito e ver as origens de cada pessoa com quem você toma conta. Que eles mandam entre os judeus um para o outro e você não fica sabendo que todo mundo é judeu. Quando você vê, você está dentro de uma trama só judaica, todo mundo é judeu. É um processo difícil você se desvincular, não é fácil. A situação é séria. Não, mas mesmo para aqueles que não são judeus. Eu quero te explicar só uma coisa. Eu ia escrever o Projeciologia, então comecei a pensar, depois de 19 anos do livro feito, que eu tinha que publicar. E eu ia distribuir o livro gratuito, fazer pelo menos 5.000 exemplares. Então eu cheguei num amigo meu, que era judeu, Adolfo Eisen, da Brasil, Editora Brasil, lá, a Ebal, e falei com ele. Ele me deu conta. Não, você não pode dar um livro desse tamanho dado. Ninguém vai dar valor para você. E outra coisa, a gente não dá uma coisa dessa. Você pode comprar um apartamento, o dinheiro que eu gastei dava para comprar um apartamento, lá na avenida, na rua Visconde de Pirajá, em Ipanema, um apartamento de 2 quartos, na ocasião. Eu fiz o cálculo, em vez de comprar o apartamento, eu apliquei no livro e gastei ainda mais, porque depois eu tive que mandar o livro para as bibliotecas e para o exterior. Então eu gastei mais do que um apartamento. Mas ele, o Adolfo, me ajudou, ele era meu amigo. Eu frequentava lá a casa, a gente almoçava junto, lá tudo. Eu emprestava até o meu motorista com o meu carro para ele ir à cidade, fazer umas compras, ver banco, não sei o que e tal. E ele voltava, porque eu não tinha carro na ocasião. Mas tinha aquele edifício de Ebal, aquela coisa de vários andares, um prédio enorme, um verdadeiro, sabe, uma instalação fantástica da Ebal. Agora, o que se passa? Ele, então, achava que eu não devia fazer aquilo. Então, eu pedi para ele, falei assim, ó, você cobra o mínimo para mim. Então, ele cobriu praticamente, cobrou só os custos. E ele fez mais ou menos 5.200 livros, mas oficialmente só 5.000. Porque é que tinha alguma coisa, podia ter algum defeito, como já aconteceu, de encadernar os livros. Então, mais de 100 livros tinha que queimar, porque eles estavam mal feitos, mal colocados. Mas isso a gente já esperava, e ele já tinha feito. No caso mesmo, foram 5.000. Ele publicou e eu coloquei que aquilo era edição gratuita que a gente distribuía, foi o que foi feito, com projeciologia. Agora, veja, ele era meu amigo. Na época que nós estamos fazendo aquilo, eu falei assim, não, mas agora nós temos que ver a encadernação. Tem que ver uma pessoa que eu quero que faça a revisão. Tem que ter isso, tem que ter. Quando eu fui olhar, todas as pessoas que ele indicou não tinha nada nome de judeu. E todo mundo era judeu. Um deles, por exemplo, que eu vi que era judeu, foi o que fazia as impressões, sabe? Que é o Berkowitz. Ele também era judeu. Então, veja, ele só trabalhava com os judeus, e ninguém sabia que o povo tudo era judeu. Tudo era da comunidade judaica. Agora, veja, é justamente o que ele está vendo. Então, isso não é só ele. Judeu é tudo assim, eles vão irradiando, eles dominam o processo, todo lado que vem. Agora, veja, é por isso também que às vezes eles são perseguidos. Por quê? Eles dominam a sociedade, mas não participam. Eles não aderem, eles não assimilam, eles não entram naquela sociedade. E outra coisa, a hora que a sociedade começa a ficar ruim, eles caem fora. É aquilo que eu falei. Se o navio começou a sair judeu, você cai fora também, que ele vai afundar. O país é isso, isso é regra. Agora, não sou só eu que falo isso, não. É muita gente que já falou nessas coisas, não sou só eu. Tem muito livro sobre isso. Então. Estou visitando a tertúlia hoje, está o senhor Chagas Freitas, oficial de chancelaria do Consulado Brasileiro, que está em missão em Cidade Leste. Onde é que está o nosso amigo Chagas? Ah, é ele? Vamos dar umas palmadas para ele. A casa é sua, tá bom, Chagas? Tá ok? Ô, Valdo, a minha, já que você está falando de judeu, a minha filha está estudando no colégio judeu, é o chamado Hort. Eu queria saber se você conhece alguma coisa desse colégio. Sim. Esse colégio tem redes em todos os países, em vários países. Sim. Elas têm história ela tem aula de história judaica, de hebraico. E eu falei para ela, pesquisa e o Ascalá, que esse assunto é interessante. Eles não pesquisam o Ascalá? Não? Ela conhece. Ah, conhece. Então tá bom. Eu falei, agora, é gente boa. Eu tinha falado para ela, esse assunto hebraico é o assunto menos importante desse colégio. Falei para ela, agora já vou falar que o Ascalá é a única coisa útil. É um assunto importante. E ela está fazendo curso técnico e está fazendo curso em estética, biotecnologia. Sim, mas o Ascalá é mais importante que isso, que é um processo de consolidação da cognição. É um processo de cultura, é polimático, alto nível, é coisa séria. Esse colégio você conhece? Hort? É, de nome. Mas eu nunca estive lá, não sei nada, não tenho contato. Mas é bom. Tem várias premiações lá, o pessoal sai premiado. É. Agora, aqui tem esse colégio, em Foz? Não. Dessa cidade próxima tem, em algum lugar? Ela está no Rio de Janeiro. Só no Rio mesmo. É porque aqui na área não tem muito judeu. Judeu você encontra mais é na Argentina. Em Buenos Aires tem. Aqui nessa área não tem tanto. Aqui tem poucos judeus. O domínio aqui é mais islâmico, né? É maior. Né? As etnias. Tem judeus. São 75 etnias. Mas das cabeceiras mesmo é italiano, é islâmico, né? Chinês. Essas são as maiores etnias que tem aqui. E tem muita gente boa. E outra coisa, tem muita gente também abastada, né, nessa história. Você encontra aí com o chinês. Se ele mexe com Hong Kong, geralmente ele é rico. Entende? Começa por aí. É só ver. Você já vê tudo jeitão, como é que é. Outra coisa. Se você encontra com os árabes, se o cara mexe com o Líbano, é porque é abastado. E por aí vai. É o sonho que você vê. Aqui tem de tudo. Desses países árabes, você já conhece algum? Síria, Líbano? Sim. Eu vi alguma coisa. Tem alguma experiência para contar para a gente? Agora, por isso, então, nós estamos estudando a autoradologia, que é um negócio que mexe com todos vocês, porque todo mundo está caminhando para isso. Ontem mesmo nós tivemos aí a reunião do autorado, né? Que é esse ciclo mental somático, é um ciclo autorádico também, não é isso? Inclusive aqui na segunda linha dessa autoradologia, parece, eu não sei se é minha ignorância, se tem um erro realmente, é absconsus e não absconsus. Não, aí está faltando, tem um S, não é, nós já vimos, absconsus. Aí do jeito que está aí, está muito bronco. Volta. No verbete do dicionário, na segunda página, sim, você coloca a questão no adendo, né, da técnica do autorrevezamento multiexistencial. É. Como que você vê madeira? Olha, ele está dançando aí, é? Ele bate com a garrafinha d'água e faz um samba impressionante. Como que você vê a questão agora com o círculo mental somático e o autorrevezamento? Qual que é a interação que você vê nisso? O ciclo mental somático, esse círculo que nós estamos fazendo, essa turma, o autorrevezamento está íncito nisso, né? É intrínseco, ele está na raiz desse processo. Porque todo mundo aqui está mexendo com a Max Proex junto. Então, todo esse processo que vai sair daí, vão dar outros livros, que são as cápsulas do tempo individuais, que vão ter reflexos grupais. Com o tempo, então, vai ser o máximo isso. Por quê? Já pensou, na próxima vida, você vai ver que você escreveu um livro e que tem mais 100 autores junto com você. Aí você vai querer saber, onde é que estão? Onde é que é? Como é que é? Cadê fulano? Fulano, como é que é isso? Isso aí vai dar uma ideia de seriex, de retrocognição, vai ser um absurdo. Isso vai ajudar demais. Eu não falo nessas coisas porque são as consequências mediatas. Eu quero saber da imediata, aquilo que dá agora. Mas as mediatas são um absurdo, se eu for pensar a extensão disso. O que é que pode acontecer? Mas já vai ajudar nisso, você pediu para o Pedro fazer aquele dicionário das biobibliografias, né? É. Tem relação com isso, não tem? É. E lá já tem mais de 7 mil fontes, não é? Mais de 7 mil. Ele agora também já achou do Krishnamurti para ele ver como é que é a turma, para ele examinar como é que é. É. Nós vamos lançar esse livro aí, e quando lançar é com capa dura, grande. Então, é mas vai levantar os escritores da Conscienciologia, isso para a questão da cápsula do tempo? Vai. Que ali vão entrar já uma opção desse. O que a gente tem que lembrar é o seguinte, que ontem tinha 27 autores publicados aqui no debate. Já pensou, daqui a pouco nós temos 40. Já vai dar mais calor do que na Academia Brasileira de Letras. Você está entendendo? Como é que faz? Agora, ao todo aqui já são 60 e quanto? 66. 66 já é uma academia e meia, entendeu? E outra coisa, não é literatura, né? O processo todo é esse, tem de tudo. É variado o processo dos temas. Então, nós temos que ver isso. Agora, ó, com o passar do tempo, daqui uma temporada, quando tiver mais gente, nós vamos ver todos os temas que tem com o livro publicado, fazer um levantamento disso. Quem que vai ser? Tem que fazer estatística. Aí a gente vai apelar também para o Flávio. Ele tem que fazer o levantamento do processo, para ver como é que é. Quem é quem, como é que é. Por exemplo, sobre o processo de forma ou conformática, nós já temos uma opção de pessoas aqui. Inclusive, eu também estou no meio dessa. Mas tem a Julieta, tem o Antônio com a Marina, tem o meu livro, tem mais coisa por aí. Entendeu? Eu estou falando livro. Eu não estou falando de artigo. Então, com o tempo, nós temos que ver isso. Tem muita coisa que pode ser dada. Na questão, por exemplo, dessas áreas tipo religiosa, de iniciação, tem o Jean-Pierre, tem o Marcelo, tudo isso é para a gente estudar. Como é que fica? Então, nós temos que classificar isso. Você já viu os livros que eu já publiquei da Conscienciologia? Eles são classificados. Tem os manuais, tem os tratados maiores de Conscienciologia. É o jeito. Então, com isso, pelas obras, nós vamos poder fazer os agrupamentos das pessoas. Pode. Né? Agora, veja, com esse agrupamento, as pessoas vão começar a ver aquilo que eu estava falando aqui ontem, à tarde, aí na tertúlia, sobre as retrovidas. As retrovidas dentro do processo grupal. Tudo está aí dentro. Professor Valdo, letra B. A binomiologia, a antepenúltima linha, a reverificação autocrítica do binômio amparalidade-assedialidade. Aqui é o seguinte, a pessoa, ela de vez em quando, se ela teve algum processo de assédio mais sério, ela de vez em quando tem que fazer uma reverificabilidade. Ou seja, ela tem que reverificar, ela tem que caminhar e ver o que é isso. O que é, se já acabou aquele assédio ou não. Isso é que é a reverificação, é um processo técnico de pesquisa. Agora, com isso, ela vê o nível do predomínio do amparo sobre a vida dela. Isso ajuda muito. Agora, é um binômio isso aí, né? Tem que ser. Que é autocrítica. Se a pessoa não tiver autocrítica, ela não consegue fazer isso. Tem que ter autocrítica. Volto. Ah. É. Aqui embaixo. Você desceu, hein? Pois é. Não tinha lá em cima, eu vim para baixo. Aqui, no exemplologia, a diferença dessa ressomática para a neomesologia preferencial. Onde é que está isso? Na exemplologia, na página 28. Sim. Exemplologia. Está falando da aqui, a neomesologia ressomática. É a ciência dedicada aos estudos da compulsoriedade da renovação mesológica sob a consciência. Então, ele estuda aquele processo que é compulsório, porque ela renasceu, ela tem que honrar e tem que sofrer todas as injunções da pressão do ambiente sobre ela. Entende? O novo ambiente, que sempre é um novo. Mesmo a pessoa que viveu, por exemplo, naquela mesma família, que é da mesma árvore genealógica, quando ela renasceu, o mundo já mudou. Ainda mais na vida moderna, em 10 anos, numa década, tudo muda. Agora, a outra, a neomesologia preferencial, é a ciência dedicada aos estudos da adaptação autoconsciente da consciência, renovação mesológica eletiva. É aquela pessoa que saiu lá do fim do mundo e veio para cá. Você é uma. Você, então, tem uma neomesologia preferencial. Não, eu agora, alguns vieram aqui para comprar alguma coisa no Paraguai, mas acabaram ficando. Não, por exemplo, os Aslaves, que é judeu ainda e está saindo da coisa autoconsciente, ele seria preferencial. É. Eu seria ressomática, porque parei aqui sem saber de onde estava vindo, não, mudou mas não é tudo. Tanto, você começou a trabalhar, você fez as coisas todas, que aqui eu estava explicando. Isso aí mostra que você está bem antenada, não está assim não. Se é gente que tem antena aqui, antena de Robocop, você é uma. É? Não, estou falando da turma. Entre nós. Tá, mas na hora que... Nessa família consciencial... Você não é de julgar fora. Pois é, mas obrigada. Mas não, mas o fato de ser judeu, sei lá como, e vir, de repente vir em outra coisa que não tem nada a ver... Só tem. Só tem. Ela quer tirar aqui, ela quer tirar o negócio fora. Não adianta. Tirando. Não adianta. Eu quero entender como é que é isso. É. Só isso. Tem mais gente que é judeu e que não apareceu. Não, mas o Jarbas é, não é? Não. Também não? Não, ele foi. O Dulce, não é? Ele não é judeu? Não é não? É outro enrustido também? Não, mas ele tem cara. Um ex-judeu, esse cara que está atrás de você aí, Não, você sabe. Judeu sempre, o segredo é a alma do negócio. Pois é. Agora, ó, ele já justificou quem não é. Até você danado. Não, melhor da história. Até o Filipe está danado. Primo. Até hoje eu dei primo ainda. Então está tudo certo. A vida é assim mesmo. Nós temos que saber conviver com todo mundo, né? Professor Valdo, uma vez você falou que o negócio meu, a base maior meu do passado parece que é árabe, né? Não é judeu. Mas, veja, mas é tudo você a mesma coisa. Você já mexeu com isso, né? Esse povo todo que você lembra, essas coisas todas suas. É. Aquele povo que estava... Tem muita gente desse povo aí. É, tem a turma lá. Eu que sei. Deixa pra lá. Vida dura. Você que sabe mesmo. Além da leitura parapsíquica sua... Sim. Quais seriam as outras condições ou ponto de vista que caracteriza ser ou não ser judeu? Aí tem que ver a personalidade com as tendências judias, porque uma das coisas em matéria de etnia e do passado menos difíceis de ser identificada é o processo judaico. Por quê? Porque a raiz é mais profunda e as tradições são mais, você está entendendo? Apego. Terrivelmente radicadas. Uhum. A raiz é muito profunda. Mas então, a pessoa mesma, ela deixando o processo judaico, ela ainda tem um cacuete, ela tem uma bitola, ela tem uma tendência aos processos de caprichos tradicionais, de etiqueta, de liturgia, de cerimônia, de ritual... Você está entendendo? Aquilo vem, não tem saída. A fisiologia também marca, não? Marca tudo. Mas agora, é preciso ver, né? Como é que fica isso. Agora, por exemplo, se a pessoa passou e foi judia durante milênios, uns 2 milênios, mesmo quando ela sai, ela vai ter muito contato ainda com o judeu, porque ela tem que começar a ajudar as ovelhas que ficaram no rebanho antigo. É o jeito. Então é isso que acontece. Muitos de nós estamos nessa. É o seu caso, o meu caso, o caso do Jadas. Hein? Você está atendendo o judeu, certo que não sabe, isso é uma boba. Já entrou um monte desse lá. Olha bem o que você já fez de negócio, tem judeu atrás. Judeu não aparece com facilidade. Ele não vem escrito assim, judeu, não vem. E outra coisa, para boboca igual você, que custou descobrir isso, aí é que não vai ver mesmo, né? Você não acha? Mas porque é normal isso. A gente tem que entender essa condição. Agora, o que eu vejo é o seguinte, eu falo de judeu, mas eu sou agradecido, eu tenho gratidão com os processos todos que eu aprendi e que até hoje eu recebo auxílio. Você veja bem o caso hoje do Lloyds. O Lloyd Dixfield estava aqui conosco. Eu senti lá, senti aqui. Ele está aqui. Ó. Eu falo, eu estou sentindo, né? Agora, você quer mais assistência judaica do que esse homem? Um homem que eu não conheci nessa vida dele, só conheci a viúva. Como é que é isso? E outra coisa, ele está fazendo assistência. Ó, ele está com um cara aí. Eles estão fazendo assistência. O cérebro é uma consciência. Às vezes a consciência é uma consciência que dessomou que era judeu. Ele está ajudando, ele está fazendo assistência. Então veja, tudo isso está entrosado com a gente. Nós estamos aí no meio. Então eu devo muito também a eles. Agora, eu examino tudo. E outra coisa, é aquilo que eu já falei aqui hoje. Eu acho muito difícil ultrapassar esse tradicionalismo de 5 milênios. O problema é que isso cria matéria de superstição e fanatismo religioso. Olha o que está acontecendo com Israel, com os palestinos. Olha que loucura que é. Todo mundo já deu conta dos judeus. Eles não movem uma palha para fazer nada. Eles querem ficar naquilo. Olha o princípio de Italião lá, a lei de Italião. Estão seguindo aquilo. É um negócio dos mais antigos que tem, da lei do Hammurabi. Então, veja, isso aí é duro de mudar, não é fácil. Agora, tudo é o seguinte, criou a bitola, fez a lavagem cerebral, uma lavagem cerebral de 3 milênios, como é que você vai mudar? Você acha que isso muda em 3 décadas? Eu não acho. Isso vai demorar mais. Professor. Uma vida só? Acho que pouco. Professor, sim. Me surgiu uma questão agora, que é o seguinte, existe posicionamento de algumas pessoas que se sentem uma afinidade com um grupamento religioso já estabelecido. E me surgiu que eu tenho exatamente a dificuldade contrária. Eu tenho certa aversão a qualquer tipo de grupamento que tenha tido poder, certo, ou que tem poder. Não, você tem que olhar o seguinte, qual a assistência que essas pessoas fazem? Que interessa é a interassistencialidade. Toda assistência que você faz, você está ajudando a outra pessoa está te ajudando. Isso é a interassistencialidade. Agora, qual que é a ideal? É aquela que é universalista, ela não tem etnia, ela não está defendendo uma raça, ela não é racista. E qual seria a origem, então, de consciências que são exatamente nesse sentido? Que talvez é o processo tradicional, mais... ela vive desse jeito. Presta atenção, você era um índio há muito tempo, um bugre africano, tá certo? Ali você foi melhorando, virou até um europeu. Daí a pouco você virou até branco, nórdico, viveu até na Noruega. Agora veja o que é que não se passou desde que você era bugre, totalmente indígena, bem rudimentar, muito aparentado com gorila, e você virou um nórdico, branco, etc. Já pensou tanto de coisa que já passou nisso tudo, que influiu em você? Todas as mesologias, o meio ambiente, a mesologia, o holopensene, a atmosfera. Agora, o que interessa nisso? É a pessoa que tem discernimento evolutivo, que sabe o que é mais importante e prioritário, e faz assistência aos outros. Tudo mais é rótulo. Rótulo de religião, rótulo de superstição, rótulo de etnia, racismo, isso nada interessa. Interessa o que é que você faz em favor dos outros para melhorar o conhecimento de todo mundo. Esse é o caminho. Isso é a TARES. É o que nós falamos aqui. Então, vamos entender esse processo. O mais difícil é justamente a cognição, o entendimento disso. Gente, eu quero agradecer a vocês a paciência de hoje. Amanhã nós estamos aqui de novo. E os nossos comerciantes, por favor. Obrigado. Hoje tivemos 110 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais, 17 perguntas online, 36 votos presenciais e 11 votos online. Os recados de hoje são do Leandro e da Rosemary sobre curso Formação Conscienciólogo Pesquisador, o Leandro sobre a transmissão das tertúlias, o Igor sobre a Simvex, a Verônica sobre o livro Clarividência. Antes com vocês, o Fernando sobre o programa Amigos. Boa tarde a todos, aos tertulianos e teletertulianos. Nós queremos mais uma vez esclarecer que o programa Amigos da Enciclopédia, quando você participa do programa como associado, você tem uma série de benefícios, como acessar o site. Você pode baixar a Enciclopédia da Conscienciologia, a última versão 2012, com 2.126 verbetes, versão digital. Você pode acessar o HoloServer, que é a base de dados do Holociclo para pesquisa, pesquisando em diversas obras da Conscienciologia, e também pode fazer um acesso para ver a lista de todos os livros que fazem parte do acervo da Holoteca. São benefícios que tem para o pesquisador e para o amigo da enciclopédia, mas também você tem diversos serviços no site. Mas acima de tudo isso, a sua contribuição, a sua participação como mantenedor do programa do Amigo da Enciclopédia é para ajudar na manutenção e na conservação de todo o ambiente do holociclo, da holoteca, do tertuliário, a transmissão diária das tertúlias, e, acima de tudo, é o seu vínculo consciencial como intermissivista com a Enciclopédia da Conscienciologia. Você participa efetivamente também, além de ser um bibliotecário, um voluntário do grupo que participa da produção da enciclopédia, também no seu papel de ser um mantenedor da Enciclopédia Consciencial sobre consciencial. Então, nós convidamos você, que ainda não é associado ao programa ou que tem assinatura vencida, que faça sua participação, ligando na recepção do SEAEC, no 45 35 25 26 52, ou pelo site do programa Amigos, www.enciclopediaconscienciologia.org. Obrigado. Olá, pessoal. Boa tarde a todos. Nós estamos aqui em nome da Reconsciência para dar continuidade às divulgações dos cursos. E gostaríamos de convidar todos vocês, tertuliano e teletertulianos, para participarem no curso Formação do Conscienciólogo Pesquisador. Esse curso ele tem como objetivo aquelas pessoas que querem se envolver mais com a escrita conscienciológica, na produção de artigos, autopesquisa, e ele foi pensado ao longo de um ano a pessoa produzir um artigo, e para isso tem várias técnicas para a pessoa poder desenvolver. Então tem momentos individuais, momentos em grupo, tem atividades bioenergéticas para favorecer a conexão do tema de pesquisa e o parapsiquismo, tem técnicas projetivas, tem atividades no campo do discernimento com plataformas de pesquisa para você aprender, observar e analisar os ambientes. Então esse curso é para você tertuliano, teletertuliano, que quer se envolver com a escrita conscienciológica na produção de um artigo consciencial. Vou passar aqui para a professora Rosemary Bernardes, que vai passar mais algumas informações. O curso começa dia 19 de maio de 2012 e termina no dia 19 de maio de 2013. Então é um ano de imersão em pesquisa gráfica conscienciológica. Nós fizemos uma parceria com o SEAEC. Quem se inscrever no Formação do Conscienciólogo Pesquisador automaticamente estará inscrito no curso Heterocrítica de Obra Útil. Quem quiser se inscrever pode procurar qualquer voluntário da Reconsciência ou entrar em contato através do telefone 9993-2000, 9993-2000 ou através do e-mail reconsciencia@gmail.com. Obrigada. Olá, pessoal, boa tarde. Meu primeiro recado é para os residentes em Foz do Iguaçu. Quem tiver disponibilidade para estar presente no tertuliário ao menos uma vez na semana, do meio-dia às 3, pode nos ajudar na transmissão das tertúlias. Então vocês podem procurar a gente aqui qualquer dia ou enviar um e-mail para tertulias@ceaec.org. O segundo recado é sobre o nosso canal no YouTube, www.youtube.com/tertuliário. Nós queremos utilizar esse canal para fazer a transmissão das tertúlias com maior qualidade e para um número maior de pessoas. Para a gente conseguir chegar lá, a gente precisa que vocês ajudem a gente se inscrevendo no canal. Quem ainda não fez a inscrição, é só entrar lá no endereço www.youtube.com/tertuliário e clicar em cima no botão inscrever-se, tá? E aí vocês vão preencher lá os dados e vão receber atualizações sobre o canal e vão ajudar a gente a viabilizar esse canal de transmissão. Uma outra informação importante a respeito do canal, nós estamos colocando lá todos os arquivos, gradativamente, todos os arquivos que nós temos gravados das tertúlias. São mais de 700 arquivos de hoje já disponíveis. E nós estamos com um problema de upload no nosso site das tertúlias. Quem tem tentado baixar os arquivos tem visto que nós estamos com dificuldades devido aos problemas de internet que nós estamos enfrentando na Cognópolis. Mas os arquivos estão no YouTube. Eles chegam no YouTube com 2 dias de atraso, mas todos os arquivos estão lá disponíveis com uma qualidade, os arquivos só de vídeo, e com uma qualidade bem maior do que a gente coloca no nosso site. Obrigado. Bom, boa tarde a todos. A Editares convida para o lançamento do livro Clara Evidência, Teoria e Prática, de Rodrigo Medeiros. O lançamento vai ocorrer no dia 22 de abril, no Discernimento, às 18 horas. Vamos ter a apresentação do autor, ele vai estar fazendo os autógrafos do livro e vamos ter coquetel. Então, a assinatura gráfica cênica do autor aqui representa todo um histórico de trabalho dele dentro da Conscienciologia. Então, compareçam e aí colaborem com essa vitória. No dia 21 anterior ao lançamento, vamos ter em Foz do Iguaçu o curso Desenvolvendo Sua Clarividência, também do professor Rodrigo Medeiros. O professor Medeiros é professor da Conscienciologia desde 93 e o tema, a especialidade dele é a clarividência. Essa é uma oportunidade que vocês não devem perder, um curso que já foi ministrado em Hong Kong, na Europa e vários países da América também, sempre com muita aceitação, com muito agradecimento por parte dos alunos. Teremos também em Vitória o curso no dia 5 de maio e o lançamento do livro no dia 4 de maio. Então, por favor, aproveitem a visita do professor Medeiros para fazer o curso e prestigiar o lançamento. Para quem ainda está pensando sobre fazer o curso, adquirir o livro, hoje o professor Medeiros irá ministrar uma palestra online para a qual vocês podem se inscrever escrevendo para brasil@iacworld.org. Podem também se inscrever para o curso em esse e-mail, ou então comigo, com a professora Katia Aracaki, ou com a professora Carol Nayek, em horário comercial. Esperamos sua presença e obrigada. Para amanhã, o verbete eleito, ideia nuculânea, a especialidade mentalsomatologia. Obrigado pela sua presença e até amanhã.